Estes pequenos trechos das 12 mensagens proféticas foram retiradas do livro A Grande Profecia, de Renzo Bachera. São profecias reveladas a São Padre Pio por Nosso Senhor Jesus Cristo sobre o fim do mundo, em uma carta do ano de 1959, contendo as profecias, e foi dirigida ao seu superior. O mundo está andando em ruínas. Os homens abandonaram o caminho correto para se aventurar em caminhos que terminam no deserto da violência. Se não voltarem a beber da fonte da humildade, da caridade e do amor, será uma catástrofe. Coisas terríveis virão. Já não posso interceder pelos homens. A piedade divina está a ponto de terminar. O homem fora criado para amar a vida e terminou destruindo a vida. Quando o mundo foi confiado ao homem, era um jardim. O homem o transformou em uma atmosfera cheia de veneno. Nada serve agora para purificar a casa do homem. É necessário um trabalho profundo, que só pode vir do céu. Preparem-se para viver 3 dias em total escuridão. Estes 3 dias estão muito próximos, e nestes 3 dias os homens permanecerão como mortos, sem comer nem beber. Depois a luz voltará, mas muitos serão os homens que não mais haverão. Muita gente escapará assustada, correndo sem ter uma meta. Dirão que há salvação no Oriente e as pessoas correrão para lá, mas cairão em um precipício. Dirão que no Ocidente há salvação e as pessoas correrão para lá, mas cairão em um forno. A terra tremerá e o pânico será grande. A terra está enferma. O terremoto será como uma grande serpente. Sentirão arrastar-se por todos os lados, e muitas pedras cairão, e muitos homens perecerão. Vós sois como formigas, porque virá o tempo em que os homens tirarão os olhos por uma migalha de pão. Os negócios serão saqueados, os armazéns serão tomados em assalto e destruídos. Pobre será aquele que nestes dias escuros estiverem sem uma vela, sem um copo de água e sem o necessário por 3 meses. Uma terra vai desaparecer, uma grande terra. Um país será apagado para sempre dos mapas, e com ele serão levados para a lama os homens, a história e a riqueza. O amor do homem será transformado em palavra vazia. Como pode esperar que Jesus te ame, se nem sequer tu amas os que comem tua própria mesa? Da ira de Deus não será perdoados os homens de ciência, mas os homens de coração. Estou desesperado. Não sei o que fazer para que a humanidade se arrependa. Se continuar por este caminho, a tremenda ira de Deus se desencadeará como um tremendo raio. Um meteorito cairá sobre a terra e tudo brilhará. Será um desastre muito pior que uma guerra. Muitas coisas serão canceladas, e este será apenas um dos sinais.
os homens viverão uma experiência trágica. Muitos serão levados pelos rios, outros serão queimados pelo fogo, muitos serão enterrados pelos venenos. Mas eu me manterei perto dos puros de coração.